Ó, estamos aqui na igreja, Assembleia de Deus, Guarapuava. Polícia Militar entrando na igreja para tirar o som. Às 12h30 da manhã de domingo. Não tem som nenhum na igreja. E eles estão levando o som. Tudo desligado, os músicos nem estavam aqui dentro, a igreja fechada. A igreja estava fechada? Igreja fechada. O senhor que é o técnico? Não, na realidade, o senhor está dizendo isso para conduzir? Isso. Não é essa a ideia, na realidade é cabeamento. É, o algo que inutiliza, não pretendo levar para você for levar, porque tem que levar todo. Cabo, porque corta com o cabo. Nesse caso, o cabeamento tem que usar, tem que tirar tudo de cima da igreja. Não, qual que é o cabo que transmite da mesa para as caixas? Teoricamente, sem esse cabo não funciona. Puxa vida. Você vai, vamos ter que tirar, mexer com toda a logística dos cabos. Não, é um cabo simples, é para ser um cabo simples, né? Não um cabeamento que distribui. Na verdade não tem de som, mas eu creio que essa mesa distribui para uma central que distribui para todas as caixas, é isso? É para ser um cabo simples. Eu conversei inclusive com ele. Como é que é seu nome? Direto de ajuda. O senhor vai comigo lá também? Sem problema. Eu não sei se é o senhor pastor, se é ele. Vai o pastor Juliano. Não, vai eu só preciso de um. Eu vou. O senhor vai. É, porque ele já estava fazendo com o quarto. Tá, só o técnico. Entrou? Só esse aqui então é o cabeamento que faz ligação da caixa com a mesa, das caixas com a mesa. É isso? Isso aqui não utiliza o material. É, exatamente. Tá. Só o documento do senhor que vai constar no boletim.